para um vídeo super, hiper, mega legal, que é ASMR Tchutchuru, tchutchuru, tchutchururururu. Com minha slime. Eu já fiz aqui no canal, mas agora ela tá meio crudenta. Eu não mexo nem... Eu tinha mexido nela desde sábado e hoje já é quinta-feira. Meu Deus, faz tempo que eu não mexo nela. Então, vou tirar minha blusa, né? Porque eu não quero que grude, porque essa blusa é muito plena, né? Muito plena. Calma aí, gente. Mas, antes de começar o nosso vídeo, vamos fazer o quê? Explode o dedo no like. Explode, explode, explode. Então, bora começar o nosso vídeo. Vamos pegar ela. Olha isso. Ela diminuiu muito. Claro, né, gente? Gelelé, slime sempre diminui. Fica mais pequena. Ó, a gente já pega que já sente, ó. Que ela tá um pouco grudenta. Um pouco não, né? Vou colocar o microfoninho aqui, né? Aqui dentro. Gente, deve estar muito boa essa slime. Vamos ver. Ah, não tá tão grudenta como eu imaginaria que tá. Mas tá, tipo, boa. Tá um pouco boa. Não, tá super boa. Só que eu queria que tivesse bem grudentinha, sabe, gente? Ele ia ficar mais SMR, ótimo. Mas tá. Ó, eu vou esticar ela aqui pra vocês verem, ó, como tá. Tipo, só na forma de esticar já dá pra ver que ela já tá um pouco, como se diz? Grudenta, ó. Gente, super boa essa slime. Me siga lá no TikTok que fiz. Só as 4 coisas que as blogueiras se amarram. Só as 4 coisas que a blogueira se amarra. Pro lado, mão pro outro, mão pra cima. E a palminha do resultado. Ai, gente, eu tô engraçada. Se vocês acham eu engraçada, comenta aí. A Bia Vitória já comentou em um vídeo. No baile do Semante. Eu só quero ver quem vai pegar meu açaí. Calma que eu tô rindo. Vamos parar de fazer SMR. Vamos parar de cantar a música do TikTok. Vamos lá prestar atenção aqui no... Né? Na slime. Tá. Bom. Gente, tá super boa essa slime. Tá bem molinha. Pô, quando ela tiver grudenta, assim, eu gravo pra vocês, gente. Mas ela já tá querendo ficar, ó. Tá muito boa. A câmera caiu. Tô super clique. Vamos fazer o Bubbles Pop. Gente, não ligue se vocês estão escutando barulhos. Em volta, tá? Gente, eu queria fazer ao vivo um vídeo, só que tem que aparecer que é baixar um aplicativo. Mas eu vou abaixar, né? Pra gravar tudo pra vocês. Fica caída essa câmera. Tá, gente. É isso. Espero que vocês tenham gostado. E beijinho no coração de todos. Tchau, gente. Só o último clique. Tchau.